bonito esse. Esse é bonito, mãe. Esse é bonito. Que bonito esse. É bonito. Gente, eu tô aqui no correio. Eu tô falando baixo porque, né, tá cheio de gente. Cheio não tá, né, mas eu tenho vergonha. Eu tô com essa cara inchada porque acabei de acordar ali em cima. Não pode comer papel, menina. Eu tô bezando, moço, mãe. Chegou umas coisinhas e eu vou pegar aqui. Ai, meu Deus. Acabamos de chegar em casa, gente. Eu dei mamar pra Alice e tudo mais. E eu estou muito curiosa pra saber o que tem aqui dentro. Na verdade, ela já falou pra mim. É a Fernanda, tá, gente? É, ela tem um canal no YouTube, mas na hora que eu for abrir, conto aqui pra vocês. E eu tô querendo muito ver logo. Eu já sei o que que é, né? Mas, estou muito ansiosa. Eu estou dando uma ajeitada aqui, gente. Meu guarda-roupa, olha. Olha a situação desse guarda-roupa aqui. Que vergonha mostrar isso pra vocês, mas eu incentivo pra que eu arrume mesmo esse guarda-roupa hoje. E, olha, a situação, essa aqui, só essa é a parte da Alice. Tá muito bagunçado. É, a Alice, ela tem um monte de roupa, eu vou separar de novo, porque eu acabo usando... daqui, gente, eu acabo usando menos de 10 peças. Então, eu vou separar pra doar, porque a Alice não tá usando. Quer dizer, eu não uso na Alice. Mas, recentemente, a Alice ganhou esse daqui, ó. Coletinho, gente. Mas tô esperando a gente sair à noite, alguma coisa assim. Porque é quentinho. Olha, que belezinha, gente. Não dá pra vocês verem direito. Tem um bodyzinho aqui. Nossa, tá caindo um monte de roupa já. Olha, que lindo. Minha amiga que deu pra mim. Pra Alice, no caso. Estou apaixonada. Vou mostrar outra coisa pra vocês aqui. Olha isso, gente. Não dá pra... Nossa, eu me derreti quando vi. Não. Meu Deus do céu. Eu vou vestir na Alice pra tirar umas fotos. A filha dela, da minha colega, da minha amiga, usou quando foi aniversário dela, né? Ela fez um aninho. Aí ela deu pra mim, pra Alice. Deu pra Alice e. Gente, ai meu Deus do céu, já tô imaginando minha pretinha aqui dentro. E ela deu também esse daqui, ó. Esse vestido. Lindo, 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 lindo. Mas, gente, galinha pintadinha! Eu não vou mostrar pra vocês eu ajeitando ali, porque minha câmera tá descarregada e até eu esperar carregar, não vou arrumar. O Marcelo está assando peixe, daqui a pouco eu mostro lá pra vocês, tá? Gente, olha isso, meu Deus do céu. Meu Deus.
depois da calça ou do shorts logo depois que come. Gente, estou me sentindo muito estufada. Eu não consigo comer e não beber líquido junto, sabe? Eu sei que é errado, mas eu não consigo. E agora eu vou abrir pra vocês verem aqui o recebido. Foi a Alice que recebeu, tá? É da Fernanda Alacrino. Ela tem um canal aqui embaixo, tá? Na descrição do vídeo. E ela é um amorzinho, gente. Ela tem 3 filhas e ela consegue conciliar ser dona de casa, ser mãe, ser esposa. E também consegue trabalhar com o YouTube, assim como eu. Então a rotina é um pouquinho, a rotina dela é um pouquinho mais puxada, né? Por causa dela ter 3 filhas. E agora eu vou abrir aqui. Ah, e se vocês forem lá, coloca lá, hashtag vim pelo canal da Amanda ou hashtag vim pela Amanda Campos, né? Que é um pouquinho mais curta aí. Pra que eu possa saber realmente que vocês estão indo lá no canal dela e se inscrevendo. É um amor mesmo, gente. Vocês vão gostar bastante do vídeo dela, dos vídeos. Agora eu vou abrir aqui. A Alice é assim, ela tem bastante roupa. Mas eu acabo não usando as roupas que ela tem por causa do pano, sabe? Vocês sempre veem nos vlogs ela com só 2 tipos de roupa, mas é porque eu gosto mesmo de usar um tipo de roupa nela e acabo usando só aquela. Mas, gente, essas roupinhas aqui que ela mandou pra Alice, pelo que eu vi na foto, parece ser um pano igualzinho àquela usa. Então, vocês vão ver ela usando bastante nos vlogs. Vamos lá. Ixi, pela foto eu já tava vendo que é muito lindo. Agora tá tô tremendo, gente. Não sei porque eu fico tremendo. Sei lá. E é o mesmo pano, gente. Ai, que lindo. Meu Deus do céu. Olha que estampa linda. Ai, meu Deus. Imagina minha petinha aqui, gente. A Alice cresce muito rápido. E esse vestido aqui, ele é de tamanho 1. Ainda está um pouquinho grandinho, mas dá pra usar. Eu acho que tá grande, mas eu acabo colocando a roupa na Alice e fica certinho. Olha que lindo, gente. Muito, muito, muito lindo. Oh, meu Deus do céu. Olha que bonitinha. Vai ficar muito bonitinho, gente. Olha só. Ó, esse é um dos vestidos. A estampa é muito... O pano, gente. Esse pano aqui que eu gosto de usar na Alice, porque ela é muito calorenta. Quando ela era bem bebezinha, ela não era calorenta. E agora ela se tornou calorenta. E esse pano é muito, muito, muito gostoso, olha. E esse aqui é muito lindo também. Ai, que coisa mais fofa, gente. Que vontade de saudade desse neném. Muito, muito, muito obrigada, tá, Fernanda, pelo esse carinho que você tem por nós. E agora a Alice vai aposentar um pouco aquele vestidinho dela, né? Aquele vestido foi o Marcelo que comprou. E sempre que a gente vai sair, ele fala assim, coloca aquele vestido, coloca aquele vestido. Mas dessa vez a Alice vai ficar um pouco mais estilosa. Eu achei muito, muito lindo. Vocês vão ver ela usando direto esses vestidinhos aqui. Belezinha. Amei. Se eu pudesse usar, brincadeira. É muito lindo, olha. Será que serve minha, gente? Então vão lá no canal dela, tá, gente? Vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo. Coloca a hashtag vim pela Amanda Campos. Um beijo, tá, Fernanda? Muito, muito obrigada mesmo. Um beijo. Gente, eu tô separando aqui as roupinhas que eu vou dar da Alice. E tem muita roupa boa, ó. Só que, não sei, eu acho que fica meio desconfortável pra ela, por causa dela ser meio gordinha, sabe? Eu acho a Alice meio gordinha, aquelas dobrinhas dela. Aí fica meio desconfortável pra ela. Mas é uma belezinha, ó, tudo muito novo. É de segunda mão, tá? Mas é, ela ganhou e eu nem usei. Ó, muita roupa boa. Eu vou doar.
bonezinho, ela tira da cabeça, então nem fico insistindo tanto pra usar. Essa blusinha aqui foi minha mãe que fez pra Alice, já não serve mais. Esses shorts aqui foi minha mãe também que fez, não serve mais. Esses shorts aqui também não serve mais. Fica entrando aqui, sabe, na perninha dela. Esse ela ganhou, não serve. Esse daqui, já tentei usar nela, mas ela reclamou. Acho que ficou desconfortável pra ela. Mas, ó, muito... muito bonito. Essa blusinha aqui, ainda estou em dúvida se eu dou, gente, porque ela é muito fofinha. Tô pensando ainda se eu dou esse daqui. Esse eu vou doar também. Esse daqui, esse conjuntinho aqui também estou pensando se eu vou doar. Mas eu acho que eu não vou usar ele. Então, eu acho que eu vou doar sim. E é isso, eu tô separando aqui e vou organizar. Já separei as roupinhas que eu vou dar. Deu essa sacola aqui, ó, de roupa da Alice, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês. Eu prometo que eu vou limpar esse espelho, eu prometo. Ó, eu arrumei a minha parte, mas eu não vou mostrar pra vocês porque... porque acho que não precisa. Ó, eu estava pensando em fazer uma sessãozinha só dessa daqui de roupa. Diminuiu bastante, né? Em uma sessão só de roupa. Eu tenho que comprar, eu quero comprar cabides, tá? E eu tirei um monte de tênis da Alice, que eu nem sabia que ela tinha tanto tênis assim, né? Graças a Deus, eu agradeço muito a Deus. Porque sapatinho pra ela eu comprei só um e ela já perdeu, né? Porque eu comprei quando ela era bem pequenininha. E ficou assim, eu pretendo colocar uma dessas seções aqui de sapato, não sei ainda. Aqui fica as roupas de cama dela, boneca, aqui essa parte é bem bagunçadinha, né? Mas, assim, eu quero comprar, então... ai, tô cansada. Comprar o cabide pra organizar bem certinho. Tem roupa, lavei bastante roupa dela também. Tem roupa aqui que não servem ainda pra ela. Tá bem, é bem grande essas roupas aqui. E aqui ficava o sapato dela. Ó, esse sapatinho que eu falei pra vocês, que eu comprei bem pequenininho, gente, eu vou guardar de lembrança. E é isso. Ficou assim, eu arrumei a parte do Marcelo também, mas não vou mostrar também. Eu coloquei aqui de molho os sapatinhos dela, a sandália. Eu sei que posso bater na máquina, mas eu tenho muita dó de, assim, estragar minha bichinha, né? Minha máquina. Então eu prefiro lavar na mão mesmo. Já batei algumas roupas ali, limpei a cozinha, limpei sala, limpei quarto. Estou bem cansada, limpei tudo mesmo. E ela está aqui. E as roupinhas que eu lavei. Essas são as roupinhas que eu lavei. Agora eu vou tomar um banho com ela. Né? Me ajuda a tomar banho, mãe? Né? E daí eu vou ficar com ela lá na sala, brincando com ela lá no chão. Né? A gente precisa de um tempinho pra mim também, né, mãe? Né, mãe? Mas aqui, tu calhou, pai. Né? Você vai tomar banho de mãe? Né? Tô cheirando só goiaba. A gente pegou a aba. Pé. Gente, foi esse o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado, tá? Não esqueçam de ir lá no canal da Fernanda. Coloca lá a hashtag vim pela Amanda Campos. Né? Vamos tomar banho, né? Vamos. Olha a nenê. Beijei a boca. É meio bizão. Bizitinho. É isso, tá, gente? Tchau pra vocês e... as minhas redes sociais estão embaixo na descrição do vídeo. Alô, Marcelo. O meu chinelinho de patati portata. Ai, meu Deus, não. É a primeira vez que eu tô usando chinelo. Ai. Ai.